Bom, deixa eu falar de acidente aqui na região. Olha só, morreu hoje de madrugada no Hospital Regional de Prudente uma mulher com deficiência que se envolveu no acidente entre é, um triciclo e uma moto em Dracena. Ela ficou internada no HR, né? O repórter Rubens Nakato está por lá para conversar com a gente ao vivo. Nacato, bom dia para você. Notícia triste, né? Infelizmente, aí, uma notícia dentro da cidade que foi aí para depois para Prudente e o corpo já foi liberado para voltar para Dracena? Bom dia, Casa Grande, bom dia a todos. Olha, triste mesmo, né? Sempre envolve acidentes de trânsito, assim, com vítimas ainda mais fatais. Enfim, são tragédias, não é verdade? O corpo dessa mulher já foi liberado, sim, para o velório, o sepultamento, viu? Ela ficou internada aqui no Hospital Regional. Essa mulher tinha 56 anos, era deficiente físico. Física seguia por uma avenida de Dracena com o triciclo dela, uma moto adaptada né, para a deficiência dela, quando foi atingida violentamente por um carro. O motorista do carro, um pedreiro de 32 anos, disse à polícia militar que é diabético, passou mal, acabou perdendo o controle da direção e acabou atingindo aí essa mulher. ela era voluntária na APAI da cidade e estava indo para a entidade quando sofreu esse trágico acidente. primeiramente ela foi socorrida para a Santa Casa em Dracena, mas como tinha ferimentos graves no crânio, conforme informou a unidade, ela veio transferida aqui para o hospital regional, mas acabou não resistindo. Casa Grande. É, notícia bastante triste. Só fazer uma correção, na, quando eu fui chamar o Nakato, eu disse que era um acidente entre uma moto e um triciclo. Na verdade, a gente tem esse triciclo adaptado e um carro, como o Nakato muito bem informou aí é, nesse caso. Obrigado, Nakato, pelas informações ao vivo de Prudente.